Compadre, tu já escutou a modinha que tá rodando por aí? Até parece que o povo não se lembra de tudo que já foi feito antes pelo 45. Quer ver? Escuta aí, espia! 144 escolas. Isso nós fizemos antes. 6 hospitais nos bairros. Isso nós fizemos antes. A ponte estaiada. Isso nós fizemos antes. O shopping da cidade. Isso nós fizemos antes. Só iluminaram as praças. O que nós fizemos antes? Lagoas do Norte. O que nós fizemos antes? O orçamento popular. O que nós fizemos antes? Reforma do Teatro do Boi. O que nós fizemos antes? O que nós fizemos antes? O que nós fizemos antes? O povo sabe o que se fez. Quer Firmino outra vez pra fazer muito mais. Fornecedor sem pagamento. Isso não fizemos antes. Perseguir o servidor. Isso não fizemos antes. Um monte de obra parada. Isso não fizemos antes. A prefeitura está quebrada. Nós nunca fizemos antes. Confusão com os estudantes. Nós nunca fizemos antes. E fecha creches em escola. Nós nunca fizemos antes. E essa falsa integração. Nós nunca fizemos antes. E o Natal do Fantasmão. Nós nunca fizemos antes. Isso não fizemos antes. Isso não fizemos antes. Isso é o que o outro faz. Se deixar ele aí, pior ainda mais. Ô, balão!